Estamos de volta com o Arte Brasil. Deixa eu agradecer aqui a loja que me veste, né? É a marca Usina Jeans, sempre me vestindo. Muito obrigado a todos lá da Usina pelo grande carinho de sempre, tá certo? Deixa eu aproveitar e lembrar que sempre às 15h tem muito artesanato aqui na tela do Canal Rural. Você pode nos assistir através da NET, da Sky, da Claro TV, da Oi TV e também via satélite para todo o Brasil através das parabólicas. E no site do Canal Rural você também consegue nos assistir, www.canalrural.com.br, em tempo real. E também os vídeos dos nossos programas, logo depois que o programa é exibido, já ficam lá à sua disposição. Assim você não perde nenhum detalhe e revê quantas vezes você quiser. Vamos fazer crochê? Então a Denise está de volta aqui. Tudo bem, Rogério? Você tá bem? Tudo bem, graças a Deus. Com peças infantis para bebês. Para bebê. Os bebês agora estão desfilando altas modas. Fashion. Tudo fashion. Fashion, né? Tudo com as suas ideias que você traz aqui pra gente. Hoje nós vamos fazer uma calça, é isso? Isso, uma calça para bebê. Olha só. Que linda essa calça. E ela é interessante que ela é feita a partir de um motivo geométrico. Eu não sou muito bom em matemática, não, né? Mas eu andei pesquisando. Ah, é um octógono. Octógono? É, tem 8 lados. Ah, é primo do quadrado. Olha só que interessante. Então, vamos ver como é que você faz. Você utilizou aí o Camila? Camila Fashion. Ah, Camila Fashion. Isso. Ah, por isso que tá todo mundo fashion, fashion, então. Fashion, é. Tem Camila Fashion, então lógico. Então é o Camila Fashion da Coates Corrente, que tem qualidade. Seu bebê vai ficar fashion isso. Com essa linha, que tem várias cores. Cada cor linda. Mais linda. 100% algodão linda também, né? Isso é importante, né? Verdade. Isso é muito importante. Uhum. Ainda mais quando a gente fala em bebê, né? Verdade. Super delicado, tem que ter todo o cuidado mesmo. Uhum. Por onde começamos, então, para criar esse octógono? Então, é isso? Eu trouxe aqui um passo a passo, mas eu vou começar por aquele já conhecido círculo mágico. Quem conhece vai rever. Quem não conhece, eu vou mostrar de novo, que algumas meninas me pediram para mostrar novamente como faz. Porque eu não gosto de fazer correntinha no começo, Rogério, para não ficar o buraco. Agora, quem não tiver como, não entender mesmo, aí pode fazer a correntinha. Tá, mas eu vou mostrar. Né, isso, faz o círculo. Tá? Então, com o círculo mágico, o centro fica bem isso, fechado. Isso, fica melhor, tá? Tá? E eu tô usando a agulha número 2, tá? Perfeito. Agora, a dica que eu dou. Se você tiver um ponto mais apertado, usa 2,5. Se o seu ponto for muito folgado, usa 1,75, tá? Mas o meu, como fica no meio termo, eu tô usando a 2. Então, tá, é questão da pessoa fazer também uma amostra para ver mais ou menos o ponto, tá? Então, é assim, ó. Olá, eu seguro aqui, tá, dou a volta, seguro novamente. O meu fio que eu vou utilizar vai ficar aqui, certo? Uhum. Seguro. Eu venho com a agulha dentro do círculo. Tá, eu vou virar só um pouquinho aqui, você assim. Pra cá? Olá. Isso. De novo, ó. Venho com a agulha dentro do círculo. Olá. Certo. Aí eu puxo o fio pra cá. Ah, aí legal. Eu solto. Ele ficou uma argola, certo? Certo. Mas eu seguro. Vendo? Seguro o fio aqui e começo a trabalhar. Já vai direto. Já vou. Aí eu faço 3 correntinhas. As 3 correntinhas equivalem a 1 ponto alto. As meninas não devem esquecer disso. Então eu vou colocar mais 2 pontos altos. Com as correntinhas ficarão 3 pontos altos. Eu faço uma correntinha e repito novamente. Eu vou fazer isso por 8 vezes. Tá. Então vão ficar 8 bloquinhos de 3, separados por uma correntinha. Sempre segurando. Olá. Ok? Gostei da velocidade, Tenis. Tá se segurando, diminuir, né? Tem que segurar, né? Pra senão o pessoal não consegue acompanhar. Depois certo? Posta lá no meu Face. Fala pra ela ir mais devagar. Olha lá, ela já tá craque agora. Tô. Tá? Então, ó, a gente vai chegar nesse ponto aqui. Olha tá lá. Vendo? Então, quantas vezes? São 8 vezes. 8 vai ficar vezes. 8 bloquinhos de 3. Tá. Tá. O bloquinho é diferente do leque. Tá. Tá? Qual a diferença? O bloquinho você faz 3. O leque é a partir de 4. Ah, em diante. Tá. Certo? Olha lá. Perfeito. Tá? Aí eu venho, faço a última correntinha, fecho com ponto baixíssimo. Ok? Aí eu caminho até aqui, Rogério, fazendo ponto baixíssimo novamente, tá? Vou até o buraquinho aqui. Aí eu levanto 3 correntinhas, que equivale a um ponto alto. Agora eu vou fazer lequinho.
O que são os lequinhos? São separados por correntinha. Então, eu vou fazer 3. 2 correntinhas. E no mesmo lugar, eu faço mais 3. Esse é o lequinho. É a diferença do lequinho pro bloquinho, certo? Certo. Então, em cada espaço da correntinha, tá vendo? Eu vou colocar um lequinho de 6. Tá. Certo? Separado por 2 correntinhas. Só que aqui, entre um leque e outro, eu não uso correntinha. Tá? Eu faço direto. Só na outra carreira que eu vou fazer. Pra quê? Pra encontrar o leque com o leque, tá? Então, aqui, ó, ficaram agora 8 leques de 6, certo? Agora, eu vou começar a fazer os aumentos. Então, eu venho, faço 3 correntinhas, coloco 2 pontos altos. Uma correntinha. Agora eu faço novamente o leque. São 3 pontos altos, 2 correntinhas, opa, e 3 pontos altos. Isso. Vai enrolando, eu trouxe só uns pedacinhos pra ficar. Certo? Certo. Então, aí, agora a gente chegou aqui. Ah, deixa eu ver. Ó, tá vendo? Tá. O leque, o bloquinho. Tá vendo? Tá. Ó, aí você vai fazendo leque, bloquinho, leque, bloquinho, leque, bloquinho. Uhum. Tá ok? Tá. De cada leque desse que vai partir, um não. É isso? Isso, é. Bom, serão 8 no total. 8, né? É, vão ficar 8, vai ficar os 8 lados. Aqui é o centro? Isso, é essa parte aqui. Essa parte do... É o cavalo, fala? Isso, é o cavalo. Então, Jair, você tá ficando esperto, hein? Só ela, ó. É o cavalo Brasil também aqui, ó. Cultura. Ô, tô aprendendo, só vem fera aqui como tá você, vendo? Né? A gente isso, ó. Junto. É bem essa parte, tá vendo que eu falei pra você do círculo mágico? Olha lá, ó. Olá, é bem aqui no centro, né? Uhum. Então, daqui a pouco a gente vai ver como é que você isso. continua tudo, porque uhum. já entendi. Entendeu? Ó. É uma peça única, então? É, ó. Nossa! Conforme olha aqui, você ó. Dobra aqui, olha ó. É, dobra mais uma vez, abre e dobra ó. Mais uma vez. Tá vendo? Olha lá, ó. A calça de uma boneca, é. Um shorts de uma boneca. Pera que eu já volto, tá? Não faz nada não pra gente tá não perder okay. nenhum detalhe, né? Porque detalhe a gente adora e todo mundo sabe que a Denise faz cada trabalho lindo também, sapatinhos de bebê, né? Falando em sapatinhos de bebê, a Vitrine tem um kit pra você aprender e fazer um kit super completo com os produtos da Colts Corrente. Olha só que bacana, eu tenho certeza que vocês vão adorar, vão aprender e vão fazer em casa lindos sapatinhos de bebê. Você vai receber nesse kit o DVD, vai receber também a apostila. São 15 ideias no DVD, 15 modelos na apostila, num total de 30 modelos que vocês vão aprender com esse kit da Vitrine. E olha só, vocês vão receber par de agulhas para tricô, vai agulha tapestre, vão 6 novelos do fio Camila da Colts Corrente. Esses 6 novelos são suficientes, estão me dizendo aqui, para você realizar os 30 sapatinhos. Olha que beleza, hein?
e tudo, viu? Vocês vão receber os acessórios, os lacinhos, as linhas, os botões, tudo, tudo para você fazer aí na sua casa. E ó que bacana, gente, vocês também vão receber 30 embalagens em voal para você já colocar os seus sapatinhos, para você presentear, para você vender. Bacana, hein? Tudo isso você vai receber nesta embalagem aqui, ó. Fantástico, é um kit bom demais para quem quer vender e ganhar dinheiro. Então aproveite, faça o seu pedido ligando para 0800-380-2000 ou 11-3382-2000, ou você também pode comprar pela loja virtual, que é vitrindoartesanato.com.br. Vamos fazer o seguinte, nós vamos para um rápido intervalo e na volta a Denise vai continuar com a aula aqui em crochê. A gente volta já já. Já estamos de volta e você pode falar comigo diretamente lá nas minhas redes sociais. Eu estou no Facebook, a minha página para você curtir é facebook.com/RogérioTV. No Instagram também RogérioTV e no Twitter @RogérioCH. Te espero lá no Facebook, na minha página RogérioTV, hein? Não se esqueça. Hoje a Denise está aqui fazendo crochê. E quando a gente vai trabalhar com tricô, com crochê, com linhas, tem que ser coldes corrente, né? A Denise, que sempre faz peças para bebês, sabe da importância de utilizar linhas de qualidade. E coldes corrente tem muita qualidade para todos vocês, viu? Hoje em dia o crochê é sinônimo de elegância e sofisticação. E pensando nisso, a coldes desenvolveu a família de produtos Camila para você. São fios macios e brilhantes que garantem um excelente resultado aos seus trabalhos. São três tipos de fios. Tem o Camila 1000, que possui uma espessura fina, ideal para todo tipo de peça em crochê. Tem o Camila Fashion, que é o que a Denise hoje está trabalhando aqui. Ele possui uma espessura média, ele é ideal para peças de vestuário, tanto em crochê como em tricô também. E o Camila Mais, que possui uma espessura um pouco mais grossa, perfeito para decoração. Então você quer fazer um tapete, uma almofada, realmente a suja. E olha cada cor linda, hein? Esse verde aí, verde tá maravilhoso. Né? Para qualquer tipo de trabalho existe um Camila ideal. Procure hoje mesmo mais esses produtos que a Coates tem para você naquele armarinho mais perto da sua casa. E para você descobrir aonde está o armarinho mais perto da sua casa, é só ligar para a Coates Corrente no 0800-702-1310. Vou repetir para você anotar e para você entrar em contato. A ligação é gratuita, você de qualquer lugar do Brasil pode ligar para a central de atendimento da Coates Corrente no 0800-702-1310. Aproveite para você ligar hoje mesmo, tá certo? E tem o site, né, coachescrafts.com.br, onde lá vocês encontram várias receitas, muitas ideias do que vocês podem produzir aí em casa com os produtos da Coates Corrente. Vamos continuando então. Vamos. Com essa calça para bebê? Isso. Então eu fiz os bloquinhos, os 8 bloquinhos de 3, os 8 de 6 e aí comecei os aumentos, certo? Você pode certo. Ver, Rogério, que já vai dando um formato, pequenininho, mas já, tá? Então, é verdade. É, a gente vai seguir assim por 14 carreiras, tá? Lembrando que sempre fazendo aumento aqui, ó, nas correntinhas. Então, essa carreira tem um, a próxima eu vou colocar dois, a seguinte três, e vamos fazendo assim por 14 carreiras. Quer ver? Mostra aí mais uma vez, olha, nós já estamos posicionados. Olha lá, ó, tá vendo? Tá, nesses espaços aqui, ó, tá, é que vai ser feito os aumentos. É só seguir por mais 14 carreiras no total, tá? Aí a gente vai chegar nessa parte aqui. Pode ver que eu deixei aqui até aberto. Posso pedir para você fazer um pouco do aumento? Do aumento? Naquela, pode, naquele? Pode ser? Ah, pode. Só para que, de repente, quem ligou a TV agora, já então vai resgatar o aumento aí, ó. É. Ó, eu fechei com ponto baixíssimo, tá? Aí vim até aqui. Aí eu faço três correntinhas, que conta como um ponto alto. Tá. Pra cá. Ó lá, ótimo. Agora eu faço mais dois pontos altos.
duas correntinhas para separar e fazer o lequinho. E no mesmo lugar, três pontos altos. Então, eu vou ficar com um lequinho de 6 pontos. Aí, eu venho e faço uma correntinha. E aqui nesse espaço, eu vou colocar um bloquinho com... Ó, aqui tinha um, agora aqui tem dois. Na próxima, eu já vou ficar com três. Isso, e assim vai assim seguindo. Até completar 14 carreiras no total. 14 carreiras. Ó, tá vendo? Aí vai chegar aqui. Eu até deixei uma vai parte formando, aberta. Ó, uma espécie de um triângulo, isso, né? É, ó. Tá vendo? Ó lá. Né? Quantos ficaram? Esqueci de contar. Pode deixa contar. 3, 6, 9, 12. 12. 12 lequinhos, então, bloquinhos 12, de 3. É isso, isso, até 12 bloquinhos com 3 aqui, que é o finalzinho aqui, que aqui em cima já é o cos. Essa calça aqui é pra que tamanho? 3 meses. 3 meses. Isso. Mas se quiser eu, maior... Se bem que hoje em dia os bebês já estão, né? Um mês, recém-nascido, né? É recém-nascido há 3 meses, tá. O tamanho dela, né? Como tá chegando o calor, né? Feita com a linha, acho que fica bem, bem melhor. É, fica fresco, né? Gostoso, interessante, né? Isso. Eu deixei aqui até aberto, Rogério, tá vendo? Tá, porque aqui eu terminei um lado. Certo. Tá? Eu vou mostrar como fazer essa costurinha aqui por fora. Por que por fora? Pra não incomodar aqui. A criança. Tá? Ah, então, aí tá. Fica até um detalhezinho, tá vendo? Parece um biquinho. Entendeu? E depois você eu fiz tipo a perninha. Um acabamento, né? Isso, isso. Tá. Pra não fazer por dentro. Então, deixa eu cortar aqui. Esse aqui já foi, tá? E só essa costura na lateral, né? Só tem essa costura na lateral. Só. E com a própria agulha de crochê, como dá pra é que chama fazer. Essa parte aqui? Aqui são as pernas, né? Aqui e aqui é o cavalo. O cavalo. Isso, daqui pra cá é o cavalo. Tá. Fala, e aqui são as perninhas, tá? Aqui, a medida do quadril. Então, eu venho aqui, ó. Eu vou juntar, certo? Ó. Uhum. Por que que eu vou fazer daqui pra lá? Porque eu já vou aproveitar e fazer o acabamento aqui da perninha. Tá, tá? Porque ficar se mais eu começar fechado. Isso, porque também se eu começar daqui, eu vou ter que cortar o fio e emendar lá embaixo de novo. Entendi. Ok? Tá. Então, eu venho com o fio aqui. É, quanto menos emenda fizer, tiver tá melhor. Ótimo. Tá, duas correntinhas. Aí eu faço um ponto baixo por um ponto, ponto baixo. Sempre mexendo aqui, ó, pra ficar, tá vendo? O bloquinho junto com o bloquinho, tá? Aí, novamente, duas correntinhas. Aí, no espaço, eu coloco um ponto baixo. Duas correntinhas. No meio do bloquinho, mais um ponto baixo. Já une as duas partes, ó lá. Duas correntinhas, no espaço das correntinhas, um ponto baixo. Certo? Então, eu vou fazendo assim, tá vendo? Ó, no meio e no espaço das correntinhas. Duas correntinhas e um ponto baixo. Duas correntinhas e um ponto baixo. Se, por exemplo, a pessoa quiser um outro acabamento, se fizer uma peça, vamos supor, pra menina, é que pra menino não dá pra gente ficar enfeitando muito, né? Mas aqui na hora de costurar, pode fazer o biquinho, tá? Tá. Então, você pode fazer duas correntinhas, colocar um ponto alto e um ponto baixo. Aí, vai fazer aquele biquinho deitadinho. Igual do sapatinho mimoso que eu ensinei. Uhum. Tá? Mas aqui eu fiz só duas correntinhas e um ponto baixo. Certo? Certo. Então, a gente vai seguindo assim e vai fechando, ó, sempre, tá? Arrumando aqui. Tá. Pra importante, chegar até lá embaixo. Então, que fica um acabamento e a costura externa. Isso, fica já a costura externa. Não vai ficar nada incomodando. É. Posso ir rapidinho pra ir até lá embaixo, que eu quero mostrar pra elas? Enquanto você vai, então, finalizando lá embaixo... Tá, deixa eu ir rapidinho que eu quero mostrar como faz lá embaixo. Eu vou dar um recado ali e já volto, tá bom? Tá ok. Ok.
Porque é você voltar, tá bom, já fiz. Demais, viu? Nem, você nem deu tempo de eu chegar lá, você já terminou, você é muito rápido. Eu quero mostrar para as meninas. Tá bom. Olha, é importante, então, a gente reforçar, porque muita gente tem feito esses sapatinhos, né, peças infantis, e tem ganhado dinheiro. Então, é uma oportunidade muito boa para você que quer transformar a sua vida. Olha esse kit com a vitrine do artesanato. Você vai aprender 30 ideias de sapatinhos de bebê. São realmente peças incríveis, super diferentes, ideias lindas e modelos exclusivos para meninas e para meninos. Então aproveite para você ligar e pedir, porque esse kit é super completo. Você irá recebê-lo numa caixa assim, ó, desse jeito. Nessa caixa aqui vocês vão receber tudo isso que eu vou falar agora, além do DVD e da apostila, 6 novelos do Fio Camila Fashion, olha só, e tudo isso que vocês estão vendo, as agulhas, botões, as fitas, os laços, as linhas, até as embalagens de voal vão também. Com esse kit aqui, vocês farão 30 sapatinhos, todos os sapatinhos que estão sendo ensinados no curso. Olha que beleza, hein? Que oportunidade boa. Faça as contas aí. Se você puder vender cada sapatinho desse a 20, a 25 reais, são 30 que você faz com esse kit. Olha como dá para lucrar, legal? Então ligue para a vitrine agora no 0800-380-2000 ou 11-3382-2000 ou vitrinedoartesanato.com.br. Aproveite para você fazer o seu pedido agora, ligando lá para a central. Mas não se esqueça de mencionar que você viu aqui no Arte Brasil esse merchan, tá bom? Já terminou, né? Tô na metade. Então, pode terminar. Vou te dar mais um tempinho. Tá bom, então. Nós vamos pro intervalo comercial. Na volta a gente mostra tudo e vamos finalizar essa peça. A gente volta já, já. Tá ok. Já estamos de volta com o Arte Brasil. Você pode acompanhar o nosso programa através do nosso site www.programaartebrasil.com.br. Lá você consegue ver os vídeos, os contatos dos artesãos, lista de materiais, falar com a produção. Pode entrar em contato, então, através do nosso site programaartebrasil.com.br. E tem também a nossa página lá no Facebook, que é facebook.com/PArteBrasil, para você curtir e compartilhar e sempre comentar e mandar o seu recado. Ó, a Sandra Pereira Lima curtiu a nossa página, ela é fanzoca, ela é artesã do interior de Pernambuco. Um beijo para você, Sandra. A Jussara Camara, boa tarde, manda um alô para minha cidade Extremos, na Natal, Rio Grande do Norte. Seu programa é meu. Muito obrigado, viu, Jussara? Um beijo, então, a todos do Rio Grande do Norte. E a Emília Corman, estou vendo seu programa aqui em Santa Cruz, na Bolívia, pelo Canal Rural. Olha só que legal. Muito obrigado, então, Emília, aí, a todos da Bolívia, pelo carinho da audiência. Mande o seu recado. Somos internacionais, tá vendo só? Agora, tô chique, hein? Além da fronteira do Brasil, tá. Nossos irmãos da verdade. América Latina. E tem um artesanato maravilhoso também, né? Você sabe que nos assistem muito, viu? E eles têm um artesanato Bolívia, ótimo. Venezuela, Paraguai, Argentina, tá vendo? Chile. Realmente nós temos muita audiência todo lá. Todo lugar. Em todos esses países aí, em toda a região da América Latina. Muito obrigado a todos vocês pelo carinho, viu? Continuamos então, porque vamos. Agora nesta parte final nós vamos finalizar. Deu tempo você finalizar certinho? Até deu. Sobrou, né? Vou mostrar aqui, ó, tá vendo? Deixa eu ver só o que você já fez, você já deu toda a volta. Ó lá, fez aqui. Essa. Né? Não, aqui. Essa aqui já tá pronta. Essa já tá. Fiz toda a volta. Você já trouxe pronta. Eu já trouxe pra mostrar, ó lá, isso, ó, já tá vendo? Pronto. Então, aí eu fechei com as duas correntinhas e o ponto baixo. Certo. Chegou aqui, ó, tá vendo? Eu levantei três correntinhas. Tá. E continuei o lequinho, certo? Agora aqui eu vou fechar. Já vai ponto fazer baixíssimo. Direto o... Isso. Então, aqui no caso, Rogério, faz mais uma carreira. São duas carreiras. Eu vou fazer só essa aqui, porque eu quero mostrar essa barra aqui para as meninas, que muitas têm dúvida. Tá. Como pega pela frente, por trás, então tem gente que se confunde um pouco, tá?
Pra ficar mais justo. Isso, pra ficar mais justo na perninha. Então aqui, ó, eu fiz uma carreira, mas no caso seria mais uma carreira, tá? Tá. Mas eu vou fazer a carreira de ponto alto pra mostrar. Então eu venho e faço três correntinhas. Que se parasse por aí, ia ficar que nem aquela calça pula brecha, né? Verdade. Ó, tá vendo? Fiz um ponto alto. Eu não vou fazer um ponto alto aqui, na correntinha, tá? Ó, eu pulo e vou fazer nos outros pontos altos seguintes. Então, eu vou fazer essa carreira. Cadê o fio? Vem cá, fio. Já puxei um monte aqui. Espera que eu vou te ajudar, então. Vou trazer. Tá vendo? Ó, deixa eu aproveitar e mostrar o fio que você tá usando. Isso, ó. Que é o fio Camila Fashion, da Colts Corrente. Aí eu venho, ó, e vou fazendo ponto alto em cima dos três pontos altos. Certo? Tem que virar um pouquinho? Vamos virar um pouquinho, então. Aí. Aí. Só que eu não faço aqui. Eu pulo sempre a correntinha. Tá ok? Vai pular? Isso, pula a correntinha. Não faz dentro da correntinha. Faço só em cima dos pontos do bloquinho. Pra agora não diminuir tem fio muito. Pra mais de isso que eu tô você, vendo tá? Você puxando. Puxando todo o fio. Ó, vai embolar não, hein? Não vai ter que guardar de novo. Eu guardo, terminando o programa. Tá, então eu venho aqui, ó. Não esquecendo. Não faz na correntinha, vou certo? Vou fazer o Márcio guardar, ele tá rindo demais. Tá rindo, né? Ó. Tá? Então aí eu vou fazer a volta toda. Certo. Certo? Uma carreira de ponto alto, não fazendo na correntinha, certo? Tá. Aí eu vou fazer quatro carreiras de ponto barra em crochê. Que esse ponto barra tem dois gente por que. Dois? É, não, um por um. Isso. Tá. Pode fazer, mas aqui eu fiz só um pra por um. Pra ficar mais justo. Isso. Então, ó, faz conta que eu já dei toda a volta, tá? Tá. Então eu venho aqui, ó. Três correntinhas. Sempre, gente, três correntinhas equivale a um ponto alto, tá? Então eu vou fazer assim. Pegar um pela frente. Como se fosse fazer um ponto alto, mas pegando pela frente. Laço. Pego por. Assim, um pela frente e um por trás, um pela frente e um por trás, tá. Tá? E na carreira seguinte, o que tiver pela frente, o que tiver por trás, na são segunda quatro carreira, carreiras, então você segue... isso, da segunda até a quarta carreira, o que tiver tá. Pela frente, ó, tá vendo? E por trás, uhum. Esse é o ponto barra em crochê, tá. Então vai fazer quatro carreiras, aí desse nós chegamos aqui, ó. Isso. Olha como fica mais justo, né? Uhum. Assim fica parecendo aquela isso. Calça fit, slim fit, né? Isso. Mais justa. Mais justa, corpo. É. Tá? Tá. Então faz aqui desse lado. Só finalizar? Isso. Agora o cos é a mesma coisa, tá? Ah, você também faz isso, na cintura. É, tá vendo? Tá. É o mesmo jeito que eu fiz aqui. Só que aqui eu não vou fazer mais outra carreira de bloquinho. Eu já venho direto com a carreira de ponto alto. Uhum. Então eu amarro o fio aqui... Faço a carreira de ponto alto a volta toda. Levanta só um pouquinho. Tá vendo? Olha lá. Olha lá. Faço aqui na volta toda a carreira de ponto, ponto alto. Alto. Isso. Na volta toda na e volta já toda. Vai direto pra esse ponto barra. Isso, ponto barra mais quatro carreiras. Também quatro? Isso. E aí você fez aqui um cordão, não é isso? Isso. Pra fechar, ó. Eu usei o fio duplo da própria Camila Fecha. Eu peguei com fio duplo. Entendeu? Como é que você fez? Ó. Você tira um de dentro e o de fora. Ah. Aí eu fiz um cordão de 150... Aí você une aqui, tá vendo? E você faz um cordão de... Eu fiz 150 correntinhas ali. Tá. Tá? Correntinha, correntinha simples. Não perde a conta, não? Ah, não perder não tem problema. Tá, ó. Fio duplo, tá vendo? Ó? Ele fica mais grossinho. Ah, deixa tocar. Aí vai ficar tocando. Se alguém quiser falar, vai ligar de novo. Sério, eu faço isso mesmo, senão não dá. Não dá, né? É, não dá. É por isso que o celular fica sempre do lado, né? O celular fica do lado. Agora o telefone de casa fica deixa lá. Eu tocar. É. Tá vendo, ó? Ela fica mais grossinha, ó, com o fio duplo. Aí faz 150 correntinhas e passei ali em volta da carreira. Tá vendo? Deixa eu pegar aqui pra mostrar. Pega. Pronto. Ó. Mostra. Mostra tá vendo, pra esse rapaz, rapaz aí o Márcio. Aí nas pontinhas eu fiz só um pomponzinho assim, enrolei um pouco de linha no dedo mesmo, uhum. Amarrei no meio, cortei. E, ó, e amarrei olá. Aqui, ó, tá vendo? Sim, vai ficar bem justo. Olha lá, as quatro carreiras do ponto barra e eu passei aqui
na quarta carreira, na segunda carreira. O cordão vim, passei e puxo e dá um lacinho. Só isso? Só. Já tá pronto. Aí tá pronto a calça. Depois é lógico, faz os arremates com as linhas, né? Arremata tudo direitinho e não deixa aparecer linha. Continua o telefone da Denise aí, porque todo mundo pediu uma apostila, né? Rogério, seu filho até te ajudou a fazer. Ajudou muito, tadinho. Como é que chama seu filho? Felipe. Felipe, parabéns pela paciência, viu? No último dia de férias, ele ficou até as 8 da noite comigo fazendo. Ah, olha só que legal. Aproveite então, entre em contato com a Denise, muita gente pediu. Pode comprar a apostila com você. Pode, certo? Deixa eu passar mais uma vez os contatos da Coates Corrente, né? Porque para você saber onde encontrar esses fios de alta qualidade, é só você ligar para o 0800-702-1310. Para você saber onde encontrar na sua cidade, na sua região, o fio da Coates Corrente, é só você entrar em contato, tirar todas as suas dúvidas, tá? É só ligar lá para a central, a ligação é grátis, certo? Tem também o site coatescrafts.com.br com várias receitas, várias ideias. Deixa eu mostrar aqui alguns trabalhos da Denise. Sabe o que eu gostei? Olha só, eu adorei. Essas são pantufas? Pantufas. Pantufas de monstro? Isso. Olha que graça. Monstro. Olha só que legal. Lindo, hein? Obrigada. Qualquer dia você vem ensinar aqui. Aham. Ó, tem até venho, um sim, forro só chamar. Aqui. É bom que esquenta o pé, né? Lindo demais. Gostei. Vê se eu fico bem com essas pantufas aqui, ó. Ó lá, ó. Ó. Pareceu um monstro, ó. Ó. Não cabe no meu pé, né, não, gente? Claro que não cabe. Claro que não cabe. Tem também para as meninas, ó, aqui, ó. A monstrinha rosa, ó. Ó que lindo. Lindo demais. Deixa eu aproveitar e mostrar mais uma vez esse kit da vitrine para você aprender e fazer sapatinhos de bebê aí na sua casa. Você vai aprender e vai fazer 30 modelos exclusivos com esse DVD, com essa apostila e também com todos esses materiais. Olha só, são 6 novelos do fio Camila Fashion, da Coates Corrente, que vocês vão receber nesse kit, mais todos os aviamentos, os lacinhos, as fitas, botões, vão até as agulhas, tá? É só você ligar agora para 0800-380-2000 ou 11-3322-2000. Vão as embalagens de voal para você guardar, para você presentear e também para você vender, né? As embalagens aí para você vender. É só você aproveitar, então, ligar agora. Cada sapatinho dá para vender em média 20 a 25 reais, não é isso? Isso. Uhum. Se você faz 30, olha que oportunidade boa. Faça as contas aí, ó. Olha que oportunidade boa para ganhar um din-din. Então aproveite para você ligar no 0800-380-2000 ou 11-3382-2000 ou vitrindoartesanato.com.br. Muito obrigado. Obrigada, Rogério. Suzana, muito obrigado. Obrigado, Brasil, pelo carinho da audiência. Fiquem com Deus. Beijo grande. Até o próximo programa Arte Brasil. Tchau, tchau.